salva de palmas para Linda Martini! Não são todos os artistas que, com espetáculos esgotados, vêm na mesma à rádio. Eu arrisco-me a dizer que... Não, mas é verdade, está vendido, está vendido, sim, não sim. Quero saber. Claro. Eu arrisco-me a dizer já agora bom dia aos bom dois, dia. Não é? Hélio e Cláudia. Vocês têm espetáculos esgotados, vieram na mesma Antena 3, somos a vossa rádio preferida ou é a rádio comercial? Eu acho que há uma música do nosso último disco que pode dar uma resposta a isso. Sim, e mesmo assim não correu bem, não é? Pedro Ribeiro, diretor da Rádio Comercial, disse: isto bate sempre na trave, o que pode ser um elogio. Exatamente. Sim. No caso, acho que será. Não, pá, são coisas diferentes. É o que é. É assim, e nós chamámos Rádio Comercial assim, música precisamente porque saberíamos que aquela nunca passaria na Rádio Comercial. Exato, e acaba então por ser um elogio. E a ideia foi tua, Cláudia? Foi, sabes que eu sou uma pessoa que tem muito boas ideias. Certo. E essa é uma grande prova. E humildade, não é? Muito, muito. Sou uma pessoa muito humilde. E amiga do seu amigo, sempre. Sempre, sempre. Vocês dizem que não têm objetivos, apesar de quererem tocar no estrangeiro com grandes condições, não é? A minha pergunta aqui é: como é que receberam o convite para atuar no Alive no dia da Arctic Monkeys? Pensaram, isto se calhar era um objetivo nosso, afinal. Não, aí tenho que te dizer que foi muito mais interessante perceber que era o dia da Idols. Exato, é isso que eu ia dizer. Peço desculpa, mas estão entusiasmados? Sim, sim. Opa, para já... Já fomos muito felizes naquele palco. Uhum. Recordo-me bem também. E portanto é sempre bom voltar a sítios onde fomos felizes, apesar de haver quem discorde disso. Eu não discordo disso. És gosto... um bocado mais Carlos Malato, não é? Talvez. Voltar onde fui feliz, Santarém, essa bela cidade. Ah, não é? Desde que tenha boa comida e amigos, está tudo bem. E então ficámos contentes porque é isso. Pá, estamos a celebrar 20 anos e também, certo. Também queremos chegar. A mais pessoas, não é? Sim, a mais jovens. Vocês dizem que há caras cada vez mais jovens nas filas da frente e que isso também vos dá a entender que há aqui uma renovação de público e que vos deixa muito, muito aí felizes. Aí tenho alguma dúvida aí nesse ponto. Eu acho que já há pais e filhos. Foram eles que disseram, mas é isso que eu estou a dizer. É uma mistura de gerações. É isso mesmo. A coisa é que não ficaram só os pais. Sim, são pais fixos que levam os filhos e conseguem enganá-los. E uma banda fixe que consegue também fazer com que o tempo pareça sempre atualizado. Eu tenho uma pergunta. O que é que aconteceu no tempo, nestes 20 anos, entre uma ideia de amigos que se juntam para tocar e têm uma identidade sonora qualquer que querem pôr cá fora e este momento onde estamos agora, o que é que vos aconteceu na vida? Envelhecemos. Sim. Como toda a gente, não é? Aconteceu muita merda também. Ah, mas também muito ouro. Ai, que lindo! aconteceu, olha, começámos 5, passámos a 3, somos 4 outra foram vez. Foram saindo da casa, foram nomeados. Sim. Imagina, todos nós estávamos na faculdade quando a banda começou, nada disto fazia parte dos nossos planos, até porque nós vinhamos do circuito das casas ocupadas e dos concertos de punk hardcore, portanto, sei lá, nem fazíamos a mais pequena ideia do que era tocar na rádio, como é que isso acontecia, como é que se fazia isso, e por acaso a primeira rádio onde tocámos foi precisamente na Antena 3 e foi Henrique Amaro. porque alguém, o Luís Bandeira na altura que foi o nosso primeiro manager, ouviu no MySpace e eu vou-vos editar. MySpace. Pá, e nós super céticos. A como sério? Assim este gajo vem falar connosco no MySpace? Isto é uma banha da cobra dentro daquela. É o príncipe da Nigéria. Mas de facto aconteceu. E começámos a tocar em rádio e depois fomos tocando mais e mais e mais e depois fomos desistindo dos trabalhos e fazendo. Desistindo. Nós não fomos desistindo dos trabalhos, quer dizer. Também tens não uma vertente artística, Cláudia, que se mantém. Tu és a única que trabalha naquilo que estudou. É porque é que recebe menos, porque é mulher. Não, é porque não, é a única falar. Que continua. Sei lá, eu não deixo de fazer uma coisa. Aquilo que eu fazia, eu já gostava, continuei a fazer. E ainda bem, porque a capa deste último álbum foste tu quem a fez, certo? Sim, é deste e de muitos outros. Sim. É um clássico desde que começámos. É aproveitar, mas é exatamente, é aproveitar aquilo que. Exatamente, é aproveitar os recursos que temos na banda, sempre foi assim. Claro, pelo caminho, depois houve outras capas feitas por outras pessoas, mas. As tuas são as melhores, claramente. Olha, bola para o punhal. Que ideia romântica que há por trás do que é ter uma banda que sobrevive a muitas tempestades e há alguns dias de sol também pelo meio, e que a realidade não tem nada a ver. Tours, salas onde passaram, há muita coisa, há muita poeira, não é? Que cá para fora não se passa, não se pensa por quando se está a começar. Até passam bem, eu acho que não. Uma banda que falam bem dos conflitos e da gestão pessoal nesta parte profissional.
Sim, aliás, nós próprios, quando estamos a falar, há sempre conflitos, não é? Isto, geralmente as entrevistas connosco. O pós-entrevista. Sim! Isto aconteceu com o nome do álbum. Nem toda a gente gostou do nome do álbum. Ainda bem, foi, esquece. Então, opa, vocês deram sim os dois? Ou... Não, não, eu dei não. Eu dei sim. Ok, eu e o Pedro, demos não. Estamos a falar do erro. Do erro, exatamente. Sim. Okay. Qual é que era a alternativa? Opa, mil. Madalena. Muitas. Eu perguntei. Quase. Eu perguntei o que é que se passou na cabeça destes gajos com este título. Não, eu juro. Sabes o que foi? Erro. Imagina, esse foi o primeiro nome que surgiu. O André gostava muito, eu gostava muito. A Cláudia e o Pedro odiavam. Mesmo. Sim, sim, mesmo. Terrível mesmo. O Pedro já estava ali a meio caminho, portanto o voto dele não contava. Não querias problemas, vá. Mais calma, problemas na cara. Nada disso. Ainda nada respondia disso no grupo, na altura. Mas, não, mas, apá, estava tão difícil de escolher o nome que nós fizemos uma triagem muito grande. Uhum. Fizemos uma tabela. Como se fossem pais, não é? Não, e dávamos votos, dávamos pontuação a cada nome. Chegámos ao fim, os dois nomes mais, sei lá, prováveis ou mais gostados, reuniam mais consenso. Não eram nada especial. Não apaixonavam nenhum dos quatro. Yeah. Ou seja, eram consensuais, mas eram... Nhê. Mas agora então estão presos a isto. Não, entretanto, isso é como tudo. Estão habituados agora. Claro, claro que sim. Claro. Aliás, depois houve uma altura em que nós ficámos, já não há fuga possível. Uhum. Já estamos tão... E aí, e tanto eu como o Pedro, não gostamos do nome, mas neste momento já nem dá para tirar este nome da cabeça. Isto tem sido a única... constante até agora, pronto. E acabou por não ser assim tão importante, porque se passou a pandemia pelo meio, não é? E tudo aquilo que vocês tiveram de passar por isso. Aliás, este álbum reflete muito esse ambiente de pandemia, o quanto vocês estavam a bater com a cabeça nas paredes, e também daí haver algumas músicas com temáticas políticas mais fortes. Sim, o André é que escreve as letras e, uhum, era inevitável fugir do assunto, não é? Era o tema do dia, ligavas o telejornal, ligavas a televisão, abrias o Instagram, era a vossa vida, não é? O país oferece-vos muita matéria-prima, não é? Felizmente estamos em Portugal. Que horror, que derrotista! Não, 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 eu acho que sim, sim. Está assim tudo a passar debaixo dos olhos. Para o bem e para o mal. Claro, para o bem e para o mal. E grande parte das vezes até tomba mais para um dos lados. No vosso processo de criação, primeiro é escrita a letra ou primeiro surge a melodia nas vossas residências artísticas? Nunca. Primeiro fazemos sempre a música e a letra vem sempre no fim. Não quer dizer que não haja uma ou outra situação em que a coisa... surja de um o NAV, por exemplo. O NAV, aquele gancho do André, na verdade era para estar numa outra música do álbum anterior, mas achámos que era redundante estar ali no final e então pronto, ficou para este álbum. Mas isso depois são coisas que, ou seja, não, geralmente não acontece o André chegar com uma letra e vamos fazer música para isto. Não, tem uma faixa música. Certo. Ele vai escrevendo e depois juntam-se André, coisas. Não é? Sim, é um bocadinho. Não, depois juntam-se André, assim. É um processo solitário, mas é a única forma que ele se sente confortável de fazer. É claro. Depois em casa, sozinho, à noite, e vocês, quando toda a gente vai dormir. E vocês, conhecendo bem o André, acham que as letras têm uma vertente psicanalítica também? Porque existe ali também um lado abstrato nas letras, que é o que é que virá ali? O que é espontâneo? O que é associação livre? Eu acho que o lado abstrato é uma coisa que se quer na arte em geral, não é? Claro. Não podes dar tudo. Uhum. Portanto, não, para não haver apropriação, não é? Da parte do público. Sim, claro que sim. Tu dás dicas, agora as outras pessoas também vão lá buscar aquilo que lhes faz sentido a elas. Certo, é como um quadro. Exatamente. E acho que é importante dizer isto, não é estar a desvendar demasiado da intimidade do André. Não se preocupem, o André é uma pessoa bastante feliz. Está tudo bem. Mas todos nós temos um lado lunar, já dizia alguém, não é? Não, ele tem uma capacidade de observação. Ele tem uma capacidade de observação muito grande e muito perspicaz. E sabe, a maior parte das coisas são coisas que ele vai observando à volta, em relações até à volta dele e não necessariamente das dele. Oh, por isso, cuidado com tudo aquilo que expõe ao pé de André. Achas que o humor combate não era sobre mim, a Cláudia? Eu nunca pensei nisso, um caso de Don't Speak, não é? Da Gwen Stefani e também do baterista. Acho que temos aqui uma réplica em Portugal. Eu tenho muita curiosidade, parece, é uma pergunta clichê, efetivamente, mas de que forma é que estas canções fazem elas próprias uma espécie de releitura da atualidade? Hoje, tocar em cima do palco o Amor Combate ou outra coisa qualquer, para sairmos desse exemplo, de que forma é que a canção também já tipo, quase um polvo, uma visão tentacular da cena? De que forma é que ela vai a outros sítios agora? Acontece isso com as canções da Linda Martini? Queres responder tu?
Eu acho que uma coisa boa que estas canções têm é, sei lá, acho que os textos são bastante intemporais, não é? Uhum. São coisas que nos afetam hoje, que nos afetavam há 20 anos, conseguimos relacionar com isso, precisamente por não serem, não são textos políticos normalmente. Agora, a verdade é que o único texto assim mais político que nós temos, e que será este do "E não sobrou ninguém", uhum, ele é vago o suficiente para fazer sentido hoje, ou há 20 anos, ou daqui a 20 anos. A natureza humana mantém-se. A natureza humana mantém-se, exatamente. Portanto, nada disto é sobre... Nada disto fala sobre situações muito específicas, não é? São coisas com as quais nos relacionamos, é isso. Acho que é fácil que isto faça sentido daqui a não sei quanto tempo. Já há uma fileira de discos destes 20 anos de Julinda Martini. Fica difícil agora fazer um calcunor para os concertos. Está a ficar difícil, não está? Está muito mais difícil. Mais discussões. Na cima, sendo 4, a votação pode ser complicada, não é? Não, a dificuldade, desculpa, a não, dificuldade vai. Agora é outra, que é o quarto elemento. Vamos considerá-lo quarto porque foi o último a entrar para a banda. Tem um trabalho duro pela frente, que é... Força a parte de tudo. Força a parte de tudo. E ele, o disco, o Error, tocou... Pronto, o disco em concerto é tanto dele como nosso. Estamos a falar do Rui. Filho da mãe. Aqui é Rui Carvalho, não é filho da mãe. Mas as músicas antigas é mais complicado, não é? Porque ele teve um ano deste disco, mas agora as outras têm que estar a... Pá, é muito trabalhinho para estas músicas também passarem de alguma maneira a fazer parte dele e ele delas. Certo, Hélio, ias dizer alguma coisa? Não, eu ia dizer que tem sido bastante interessante, porque é claro que há ganchos que o Pedro tinha que tem que se manter, né? E o Rui acaba por fazê-los. Mas boa parte das músicas são reinterpretadas pelo Rui. Isso também é fixe, traz uma frescura nova, mesmo para nós. Certo, estávamos habituados a tocá-las. Certo. Há 20 anos, uma hora e meia de set de canções, era papinha na boa, ainda iam para um after. Hoje, muito Remongel, muito... Voltarene. Começa a doer, a pesar na alma da existência. Já está-se bem. Eu já estive muito pior do que tu. Ok. Pá, cala, tu tocas sentado, pá. Claro. Tocas sentado. Exato. A pressão na lombar. Pois, já pesa. Para ti, como é que é? Para mim é horrível. Ainda por cima constipada. Estás a brincar os ensaios, pá. Parece que vou morrer. O Vanderdinho também. Afters não havia antes. Agora então... Sim, nada. Pronto, nada. Mas fica aqui a ótima disposição para relembrar os concertos de Linda Martini. Cheios de vontade. Olha, está tudo escutado. Vamos relembrar concertos sem... Não, mas é concerto, vai correr tudo bem. Só nós é bem. Claro, ele uma perna sentada e nós continuamos de pé. Está tudo bem. Até mortos vão tocar. 10 de Fevereiro no Lisboa, ao vivo em Lisboa. 11 de Fevereiro no Hard Club, no Porto. Disse Hard, que está. Anos de British Council. E também depois no Alive, dia 7 de Julho. Por isso, já se podem comprar os bilhetes, acredito. Que eles começam a fazer isso. Sim, claro. Já se deviam poder comprar antes de saber os nomes. Pronto, vocês é que vão escutar claramente. Não, mas agora já podem comprar, está bom, agora já. Agora já sabem o cartaz. Eu estava em dúvida, já pode ir. Ah, e certamente entre Fevereiro e Julho, outras aparições, outros concertos da Julinda Martini vão acontecer. Ivete Sangalo, mais. Certamente, que... Nós não vamos tocar com o Ivete Sangalo. Confirma-se. Que nós não vamos notícia tocar. Notícia Antena 3. Os Julinda Martini não vão tocar com o Ivete Sangalo. Desculpem partir o coração. Obrigado por terem vindo. Obrigada. Queria só te dizer Sim. que a Antena 3 é a nossa preferida. Para a rádio comercial. Obrigado. Queremos uma música sobre isso agora. Até está com a voz embargada, a Cláudia Guerreiro. Nós sentimos. Não obrigado. É constipação. Hélio Moraes, Cláudia Guerreiro. Amanhã é mais, Joana. Amanhã é mais, manhãs da 3. Estamos de volta. Beijinhos.